Comerciantes e moradores do bairro Santa Helena, em Governador Valadares, puderam voltar à rotina após algumas ações realizadas pela Polícia Militar. O comando da PM informou que atua o dia todo na localidade para garantir a segurança. A operação não tem data para acabar. A operação da Polícia Militar no bairro Santa Helena gerou novos resultados nesta terça-feira. Durante a manhã, os comerciantes puderam finalmente reabrir as portas e retomar a rotina normal. A polícia também prendeu dois homens suspeitos do crime de tráfico de drogas. A equipe GEPAR recebeu a informação de que o indivíduo estaria, estaria traficando drogas e estaria também escondendo essa mesma droga na residência. Diante dessa informação, nós montamos um cerco, chegamos no local, conseguimos abordar essa residência, que é utilizada como ponto de venda de drogas, conseguimos fazer a prisão desse indivíduo e arrecadar a substância entorpecente. Um dos presos é um homem de 41 anos. Com ele a polícia apreendeu uma faca, várias porções de crack e ampolas de anestésicos. Com outro suspeito, os militares apreenderam uma réplica de arma de fogo, várias pedras de crack, algumas porções de maconha e munições. A operação da PM no bairro Santa Helena teve início após criminosos darem ordens para comerciantes baixarem as portas dos estabelecimentos como uma espécie de protesto pela morte de um rapaz de 19 anos, que, segundo a polícia, foi baleado após apontar uma arma de fogo para o militar. O Comando da Polícia Militar informou que está atuando 24 horas no bairro Santa Helena para garantir a sensação de segurança para os comerciantes e também para os moradores da comunidade. A operação que teve início nesta segunda-feira não tem data para terminar. Os comerciantes, as pessoas podem ficar tranquilas, que a Polícia Militar está dioturnamente fazendo patrulhamento. Nós estamos com a força tarefa grande na região ali, com patrulhamento efetivo. Com prisões direcionadas para a gente transmitir segurança cada vez mais aos nossos comerciantes e os moradores de bem. Nós não estamos com todo efetivo somente no Santa Helena. O serviço continua normal em toda a cidade, as operações continuam, mas nós estamos focando as nossas equipes de Tático Móvel, GEPAR, com ênfase na repressão qualificada a esses infratores que estão tentando impor o medo. Ali naquela região. Mas já foi dada a resposta à altura, e pelo que consta, eles estão arrependidos de ter feito isso, porque a resposta da Polícia Militar, com base na legalidade, está sendo a altura.